cidade de Uma, um passeio numa praia. Gente, isso pode ser tão importante para ela. E às vezes as pessoas que estão em volta dela não perguntaram: Gilma, o que você gostaria de fazer na vida? E esse é o sonho dela. E quantos de nós temos um sonho e não verbalizamos para as pessoas que estão próximas? Porque às vezes a gente acha que elas não vão dar bola. E às vezes não dão. Então, se a gente não fizer por nós, ou se as pessoas amigas próximas não ajudarem as outras, e as mulheres umas às outras ajudarem nos seus sonhos, às vezes a gente vai ficar fazendo o quê? Ficar paradinho no mesmo lugar. E aí, aquele sentimento de felicidade nos realiza. E empreender começa com sonhar. Então, como? Ah, eu quero muito ir à Grécia. É uma viagem à Grécia, muita coisa. Mas o que eu faço para conseguir isso? O que que eu tenho que fazer? Não, eu quero estudar medicina. Como que eu estudo medicina? Tem que trabalhar, se virar. Eu tenho uma conhecida que o pai dela era muito pobre, família pobre. E os pais não tinham dinheiro para ajudá-la na faculdade. E ela falou: não, eu vou me virar. Eu vou vender. Ela começou a vender calcinha e sutiã para pagar a faculdade dela. Porque os pais falaram: minha filha, eu não tenho condição de pagar essa faculdade. E não era faculdade cara, não. Cara, eu falo, não era medicina, era faculdade, né, de administração, vamos colocar assim. E essa moça falou: não, meu pai, mas eu desejo muito fazer essa faculdade. E aí ela foi à luta. Ela empreendeu vendendo calcinha e sutiã. Por quê? Porque ela queria realizar o sonho dela e ela acreditou na ideia de negócio. Vendeu para casa uma calcinha, duas calcinhas, e falou assim: deu certo, vou vender mais. Começou a pegar, comprar, vender. Estou sendo clara? Ou seja, se você não tiver um sonho, um desejo, um objetivo claro, a gente fica parado, como um sentado na cadeira e não faz coisa nenhuma. E a gente passa a vida, ela sendo passageira mesmo. Você é o passageiro daquele ônibus que tem um motorista lá guiando a sua vida. E você é mero passageiro. É legal ser passageiro da sua vida? Não, eu tenho que ser motorista da minha vida. Eu tenho que estar sendo leme. Eu tenho que estar lá tomando conta da minha vida. E aí, empreender é independente de ter seu próprio negócio, com autonomia. Foi o que essa amiga fez. Acreditou na ideia de vender calcinha de sutiã, podia ser qualquer outra coisa, podia ser picolé, mas ela acreditou nessa ideia, empreendeu, foi independente, teve autoconfiança, vou fazer acontecer, eu tenho autonomia para isso. Trabalhava para pagar o quê? A faculdade. Desde que tenha um propósito, um sonho. Beleza? Empreendedoras, e aí eu tô vendo que tem costureiras aqui, não tem, gente? Qual o ofício de vocês? A maioria das pessoas aqui faz o quê? Contem para mim. Vocês trabalham fora? Trabalham com alguma coisa? Tem uma renda extra? Ganham o quê? Como é que vocês ganham dinheiro? Conta para mim. Manicure. Perfeito. Quem mais pode falar? Tem uma loja? Joia. Vende o que nessa loja? Camisetas e acessórios femininos, empreende. Manicure, empreende. O que mais? Tem um negócio. Hã? Mônica, o que você tem? Fala. Padaria. Farmácia. O que mais? Isso é empreender. Ai, meu Deus. É, tô triste. Teve uma loja e enchei esse negócio. Triste. Sinto muito. Maravilha, aposentada, não quer mais nada. Eu também, quando me aposentar, não vou querer mais nada na vida. Ver televisão, conversar com as amigas, se encontrar, tomar um café, comer um bolo, biscoito, tá ótimo, né? Mas é fazer o que ela quer. Tá fazendo o que você quer, é isso? Isso é empoderamento. Seu nome? Alcerina? Alcerina, obrigada. É isso, fazendo o que? Eu adoro, gente, adoro. Não fazer nada. Adoro. Não fazer nada. Hã? Deitar depois do almoço. Beleza. Mas isso porque a gente realizou o sonho.
Ele teve um propósito que foi realizado. Porque tem gente que fica deitada porque não tem propósito. Essa é a questão séria. Beleza? Uma coisa deitada depois que eu realizei aquilo que eu queria realizar. Alcina falou, fazer nada depois do quê? De muito trabalho. A outra coisa é a pessoa não ter trabalho e não procurar trabalho. Se acomodar em ficar no computador, no celular, no joguinho, seja como for. Não estou falando que eu não fique no joguinho, não. Eu jogo também, para espairecer a cabeça. Mas a questão é, posso ficar o tempo todo no joguinho? Não, isso vai me consumir. Posso ficar só na televisão, televisão, televisão? Não, porque também vai me consumir. Então, o que eu devo fazer? A gente vai ver o que pode fazer. Bom, a gente pode empreender, é uma coisa fundamental. Eu vou falar para vocês que são mulheres empreendedoras. São aquelas que mobilizam capital, agregam valor de recursos, produzem bens, ou seja, produzem alguma coisa, prestam serviço, você faz. Minha unha pode. E do quê? Você levantou a autoestima das mulheres ou das pessoas. Gera emprego, funciona a economia e atende às necessidades das pessoas. Certo? Mas para empreender, olha só, com sucesso é preciso desenvolver uma das principais características empreendedoras, que é o quê? Confiança, autoconfiança. Porque se eu não acreditar em mim, eu não faço nada. Eu vou sentar com o bumbum assim, ó, ficar. Então, é preciso desenvolver características de comportamento específicas e a primeira delas é a confiança na gente. Meu. E aí, gente, vou falar para vocês do perfil empreendedor. Existem 10 características fundamentais. Esse slide está meio apagado. Vai ficar mais fácil eu passar uma a uma agora e a gente vai conversar. A primeira coisa que a gente tem que fazer quando vai montar um negócio. Aliás, alguém aqui quer montar um negócio? Pensa em montar? Não quer montar mais, não. Você está pensando? Você falou? Aula de costura e está pensando em montar um negócio. Nome? Silvia. Silvia, olha só. Vou te contar uma coisa. Digamos que você e mais 10 colegas têm aula de costura. Imagine se todas as 10 pessoas, 10 mulheres, quiserem montar, costurar roupa de criança. Muito bom. Mas 10 mulheres fazendo roupa de criança. Cada uma com a sua cabeça, fazendo a roupa que quiser, vai competir uma com a outra. Isso é legal para o mercado? O que eu tenho que fazer, então? Pode ser que as pessoas à minha volta não tenham tantas crianças assim e que tenham outras necessidades. E aí vem uma coisa fundamental, que é a busca de informações. Eu sou costureira. Que tipo de roupa você gosta de usar? Que tipo de roupa você gosta de usar? Que tipo de roupa? Eu tenho que começar a perguntar, ou você precisa na sua casa, na sua família. Então, não é o que eu, costureira, quero costurar para o outro. Não é o que eu, manicure, quero fazer para o outro. A minha manicure brinca comigo assim: ó, comprei para a senhora hoje. Todo dia ela traz um. Brinca. Ela mostra um esmalte vermelho. Eu detesto esmalte vermelho. Mas ela me doa. Comprei para a senhora hoje. Mas necessidade, não é o meu gosto. Então, se ela andar com aquele esmalte vermelho, ela não vai fazer meu unha vermelho. Então, não é o que eu, empreendedor, quero. É o que o mercado precisa. Então, antes de fazer os biscoitos, antes de fazer a roupa, antes de estar com a minha ideia pronta, e ela, Silvia, fazendo o que? Redes sociais, para quê? Para você poder questionar, fazer pesquisa. Pesquisa de mercado. Busca de informações ela é essencial para qualquer negócio. Então vamos lá. É preciso ir a campo, conversar com as pessoas para levantar as informações e conhecer as coisas de fato. A vantagem feminina para isso facilmente. Então, facilmente, gente, ó, a natureza feminina já está predisposta para conversa. Opa! Top para gente. Vantagem nossa, buscar informações é fácil porque a gente se comunica facilmente. Beleza? Planejamento, gente. Sem planejamento, a gente não faz nada. O melhor planejamento que a gente tem na realidade feminina
é fazer uma comida, fazer um bolo. Não tem uma receitinha? Gente, a gente costuma pegar uma receita. Claro, tem coisa que já vai na cabeça. Mas, em geral, tem uma receita. Ou vou fazer um almoço em casa para receber 10 pessoas. Vou fazer arroz, vou fazer o feijão, vou fazer uma carne assim, vou fazer uma. Não é assim que a gente faz? A gente já pensa em tudo que precisa para aquela situação. Isso é planejar. E organizar o nosso dia a dia para isso. Vocês já fazem isso. Nós já fazemos isso. Planejar o negócio nada mais é do que usar esse mesmo raciocínio, essa mesma estratégia para aquilo que a gente quer empreender. E aí, vantagem: nós já somos organizados. Nós somos mais cautelosos. A gente não é afoito. Ou a gente é afoito no desejo. A gente é afoito no desejo. Mas na hora de praticar, peraí. Eu não vou fazer as coisas tropeçando. Eu vou pesquisar. É o que você está fazendo. Vou pesquisar. Então, vou pesquisar para planejar todas as minhas ações. Beleza, gente? Qualidade e eficiência. Gente, essa é uma característica que me perturba. Porque eu vejo as coisas desorganizadas, vejo as coisas mal feitas, eu vejo tudo que não está bom. Quem é assim que levanta a mão? Sabe aquela pessoa perfeccionista? Que a costura, o acabamento tem que ser bem feito? Exigência de qualidade e eficiência. Pai, eu quero brincar, eu brinco muito com meu filho. Eu não quero nhanhanhã, eu não quero mimimi, eu quero resultado, eu quero a solução. O problema a gente já tem, gente. Nós queremos o quê? A solução. Quando alguém não faz, a gente quer o quê? Vai lá e resolve. Só tem um negócio. Tem que respirar fundo. Que não dá para a gente resolver tudo. Senão, o ombro fica como? Muito pesado. Então, nossa vantagem em relação à qualidade e eficiência é que as mulheres costumam dar atenção aos detalhes, a usar muito o lado sensitivo, o que favorece a prestação de serviço e atendimento ao cliente de forma o quê? Personalizada, de forma mais cuidadosa. A gente está certo aqui para você. O que você gostaria de melhorar? Isso é exigência de qualidade e eficiência. Vamos lá. Comprometimento. Quem é comprometido aqui, levanta a mão. Faz apesar de. Fala que comprometimento é fazer apesar de. Muito bem. O amigo ali também está levantando a mão. Menina, não é? É o menino. Ai, que beleza. Mas aí, olha só. Qual é essa vantagem? As mulheres vão fazer esforços maiores e trabalhar além da sua carga horária para cumprir aquilo que prometeu, mesmo que tenha que sacrificar. Vocês conhecem gente assim? Vamos falar depois de como consertar essa história, tá? Mas falando das características aqui. Atenção, o excesso pode ser prejudicial. Pode ser, não, ele é prejudicial, né? É preciso equilibrar, saber equilibrar trabalho, família, lazer e do lado espiritual. Vamos resolver essa parada já. Não vamos. Por que será que não deixo o meu celular descarregado enquanto vira e mexe eu me descarrego? Alguém já se sentiu assim com aquela moça lá? Não acontece isso, gente. Pelo amor de Deus. A gente não descarrega o celular, não deixa descarregado, está sempre procurando uma tomada para botar a bateria nele. Mas a gente não se descarrega. Esquece da carga. Esquece. O que é da carga? Como é que a gente dá carga? Vocês sabem como é que a gente dá carga? Me falem aí uma forma que vocês têm para dar carga, para recarregar. Passear. Nossa, eu adoro passear. Ó, tô morena, passei. Tirei férias. Que mais? Ir à praia, descansar, mas descansar é só deitar e ficar quietinha? Pode ser. O que mais que nos recarrega? Ler, viajar, caça a palavra, mas tem uma forma. Hã? Fazer alguma coisa que nos dê prazer. E dançar. Conversar com outras amigas, desabafar, falar. Não ajuda? Gente, o contato com o outro faz bem para fazer novas amizades, a gente renovar as pessoas que a gente convive.
participar de grupos sociais diferentes, grupo de costura. Ontem estava encontrando pessoas, mulheres, que estavam passeando com seus cachorros. Eu não estava com cachorro. E eu estava passeando, conversando com uma amiga que tinha 5 mulheres com cachorro. Eu estava passeando com cachorro à noite. Então, tá bom, vamos conversar. Cada um com a sua realidade. E eu fui o quê? Conversar. Isso faz bem. Contato com a natureza, desde que a gente pare para observar a natureza e aproveitar dela. No bom sentido. Tem uma árvore linda ali, frondosa. Por que, que eu não deito naquela baixa daquela árvore? Por que, que eu não abraço a árvore e falo, poxa, natureza, muito obrigada por tudo que você me dá? A gente me chamava de maluca, porque eu abraçava a árvore. Desde garota eu abraço a árvore. Por quê? Porque minha energia às vezes ia embora. Eu ia lá abraçar a árvore porque eu pegava a energia da árvore de volta. Então, são coisas simples que a gente pode fazer, andar descalço. Mas andar descalço não é só jogar o seu chinelo para o lado. É andar descalço e sentir a terra. E falar, obrigada, terra. Por esse... Obrigada, sol. Obrigada, chuva. Obrigada por eu estar aqui e viva. Porque eu posso embalar a terra. Morta. Então, eu também estou viva, curtindo isso que eu tenho. Eu sei que tem natureza aqui para dar e ver. E é tão natural para vocês que pode ser que vocês não nem achem tão importante. Mas é a água. A gente se reanimar com a água. Toma um banho, está nervoso, lava o rosto. Não tem isso. Está nervoso, lava o rosto. Lava as mãos. Passa água na nuca. Respira. Inspira e expira. Para quê? Para a gente acalmar o nosso coração. Ok? Então, para a gente se recarregar. Peça ajuda. Você não está só. Alguém já se sentiu sozinho aqui? Não sozinho? Sozinho. Está cheio de gente, você está sozinho. Está numa festa e você está sozinho. Não é isso, gente? Quantas vezes você se sentiu sozinho numa festa? Pessoas que não têm a ver com você e você tem que ir. E aí você falaria assim, não quero ir, não gostaria de ir, mas você vai, porque tem que ir. Aí o tem que faz você ir a um lugar que você não se sente bem. E aí você se sente sozinha, aí você deixa a pessoa lá brincar. Por exemplo, eu não gosto de determinadas músicas. Então, quando eu tenho que me reunir com pessoas que gostam de alguns tipos de música, eu naturalmente me afasto. Vou conversar com a criança, vou abraçar a árvore, vou procurar uma coisa que me faça me sentir bem naquele ambiente de alguma forma. Porque senão, não tem razão de ser. Aquele movimento de eu ter me arrumado enquanto eu estou numa festa, com pessoas que nada a ver para mim, eu tenho que tirar algum proveito daquilo. Nem que seja pela lua, pelo céu, por alguma coisa da natureza que encontre para me fazer feliz, para me saciar. Porque às vezes eu me sinto sozinho, quero que você não gostaria de estar. E aí, gente, é muito importante que a gente consiga ter uma coisa chamada equilíbrio para dentro do céu. Recentemente eu conheci uma pessoa, ela é uma mulher poderosa. Eu falo que ela é poderosa porque ela chegou num cargo muito importante no mercado feminino. No mercado masculino, a mulher está inserida. E que energia, que alegria essa pessoa tem de viver. Então, essa mulher conseguiu chegar numa posição, vamos colocar assim, né? Diretoria de uma empresa. Não conheço só essa, conheço várias mulheres assim, mas que chegam lá em cima, mas às vezes estão esgotadas, porque não conseguem dar conta de todas as exigências que o mercado fala, as famílias, as pessoas, a sociedade, nos fazem. Hoje eu falei do meu filho. Porque a gente conversou bastante, hoje foi um dia ótimo. Meninas, mulheres e meninos, se vocês estiverem me vendo, beijo, filho. Beijo, amigos e amigas do meu filho, que ele falou que ia passar o link dessa palestra para as meninas amigas dele. Me curtem. Beijo. São minhas tias, né? Amigas mesmo do meu filho. E aí eu falei para ele, filho, eu não sou perfeita. Eu procuro melhorar a cada dia, pela minha exigência de qualidade de ciência. Tem que ser melhor. Mas eu erro. Por que você não erra, meu filho?
mas eu quero melhorar. O mais importante nessa história de equilíbrio é: eu não dou conta de tudo. Eu falo isso em casa, eu não dou conta. Eu preciso de vocês me ajudar, porque eu não dou conta. Porque as demandas estão muito. Me ensino só vocês depois. Estão ouvindo? É, segredo, vou ensinar as meninas. Eu não lavo louça. O marido está filmando isso? Ele não está aqui ouvindo ela. Por quê? Porque fazer as unhas, para mim, é um sinal de cuidado pessoal. E com cuidado, como é que eu vou cuidar? Eu tenho que me apresentar para os clientes, eu tenho que estar bem apresentada. Como é que eu posso fazer isso se eu lavo a louça, esfrego a panela? O esmalte foi embora e eu não pinto de vermelho. Então, eu combinei com meu marido gentilmente que eu cuido da casa. Minha casa é sempre muito organizada e muito impecável. Vá ver quem quiser. Mas eu admiro minha casa pelo carinho que eu tenho pela minha casa. Mas a cozinha não é meu departamento. Até porque meu marido cozinha melhor que eu. Então, deixo a cozinha para ele e para a secretária maravilhosa. Beijo. E para a manicure maravilhosa que eu tive mesmo. Beijo. Ok, gente? O que eu estou falando com isso? Temos alguns limites que, se nós não falarmos ou não impusermos e não educarmos as pessoas à nossa volta para que elas nos valorizem, ninguém vai fazer nada. Estou sendo clara? É cada um de nós que tem que educar o outro que está à nossa volta. E aí vem essa questão do equilíbrio de pés. Eu vou chegar mais pertinho aqui da tela para poder ver todos os pontos. Vem o pilar familiar. O pilar familiar é exatamente isso. Como é que você se relaciona na sua família? Quantas mulheres estão mal casadas? Quantos homens estão mal casados e permanecem no casamento falido? Me desculpem, vocês estão se matando pouco a pouco. Eu sei que vocês, mulheres, muitas mulheres mais velhas, foram educadas para o casamento eterno. Deixa que me faça bem, vai ser eterno. Amo meu marido e é eterno. Enquanto ele me respeitar e me tratar bem. Porque eu respeito e trato muito bem. Estou sendo clara? Então, a relação familiar, o pilar familiar, é o primeiro que a gente tem que cuidar. Amo demais meu filho. Mas falo para ele: a louça do jantar é sua. Seu pai chegou cansado. Ele não vai precisar da louça do jantar. A louça do jantar é sua. Pronto. Estou educando um homem para a vida, para que outras mulheres possam conviver com ele de boa. E ele já sabe fazer algumas coisas na cozinha. Olha que massa. Estou sendo clara? Amor e respeito. Outro pilar fundamental é a saúde. Gente, quantos de nós adoecem porque a gente não conversa com o outro, porque a gente não tem uma relação legal com o pilar família? E não tem uma relação legal com o pilar família, a gente discute muito, faz o quê? Bom, preciso falar disso não, né? Já conhece essa história, né? Dor aqui, dor acolá, não sei o quê, mas vai ser de férias para curtir a vida. Não vai ter problema. Outro pilar é o pilar filho, já acabei de falar. É, nós temos também o pilar conjugal. A gente falou da família? Só que uma coisa é ser pai do meu filho. A outra coisa é meu marido ser meu namorado. Você namora seu marido? Estou sendo clara, gente? Namorado, beijo na boca. E etc, etc, etc. Ok? Passear de mão dada. Passear de mão dada, que é importante. Namorar, passear de mão dada. E o cinema aí, jantar sozinho, conjugal, relação a dois. E quantos casais, aí você não vai perguntar, eu vejo assim, presta atenção aqui. Estou na mesa com a Mônica, faz conta que nós somos um casal, e eu estou aqui no celular, eu vejo casais mudos.
Porque estão fazendo o quê? Cada um olhando o seu pai. Devem estar conversando via celular, só pode. Né? Então, gente, isso está muito comum no mundo de hoje. As pessoas estão próximas e distantes ao mesmo tempo. Não dá. Se você está com essa pessoa que você escolheu e quer que seja para a sua vida, essa pessoa tem que ser seu parceiro de vida, de dificuldade, de alegria, né? De alegria na tristeza. Então, cara, na alegria, vamos junto. Na tristeza, vamos junto. E vamos comemorar, vamos junto. Está difícil, tem que estar junto. E quando você está na mesa para conversar, você está na mesa para conversar junto. Vamos trocar ideia, contar como foi seu dia, como foi o meu. Isso é fundamental. Beleza? Mas tem casal que não tem mais isso. Eu compreendo. Mas eu não quero essa história para mim. Cada um faz as suas escolhas. Reflitam sobre as suas escolhas. Pilar conjugal, pilar social. É a história que conta nesse livro para fazer o quê? Para conversar com a pessoa. Nova, decida conversar. Relações sociais, conversar com os outros. Depois da igreja, tomar um café. É social. Eu não estou falando da igreja enquanto tempo na igreja. Estou falando depois da igreja. Estou comendo escolha, estou conversar, para na porta do outro, comer uma laranja, perguntar se tem açúcar. Conversar, falar da vida. Tem um pilar financeiro. Esse pilar, às vezes, atrapalha a vida da gente, né? Ainda mais quando você perdeu uma loja por causa da enchente. Financeiramente, amiga, ficou o quê? Mas, se você tem amigos, eu tenho certeza que os seus amigos puderam te ajudar de alguma forma. Amigos? Para te ajudar? Não me responda. Eu estou falando para você reerguer a sua loja. Amigos para te apoiar. Isso é social, isso é afetivo. A gente precisa disso. Talvez eu não consiga comprar tudo de bom que o outro, meu vizinho, gostaria de ter. Mas eu posso dar uma palavra amiga, uma palavra de conforto, de apoio, né? Para que você não fique arrasado. Bom, e financeiro. Outra dica, financeiro. Só gastem o que tem. Não desejem além das suas possibilidades. Até desejem, mas não façam dívidas. Então, se, sabe, vamos ter cuidado com essa coisa da gastança. Há muitos anos eu preferi o mundo do ser do que o mundo do ter. Claro, eu fui acostumada com conforto. Eu gosto do que é bom. Gosto. Eu falei para vocês uma situação antes, um pouquinho. Eu prefiro tudo que é melhor. Eu cresci assim. Agora, o que é melhor para mim e o que é melhor para você? Eu posso ficar sem esse cordão, não posso? Não faz nada para mim ficar sem ele ou com ele. O que importa é a companhia que eu estiver. Isso vai ser mais importante. Então, para mim, eu posso, vocês vão me conhecer outras vezes, outros momentos que a gente pode se encontrar. Se eu tiver de chinela havaiana, descalça, ou de sandália alta, eu sou a mesma pessoa. Se eu estiver vestida para festa, ou de pé no chão, a gente tem que ser a mesma pessoa. Então, eu não tenho que ter um carro novo zero para mostrar que eu tenho um carro novo zero. Eu não tenho que ter o melhor vestido da festa. Eu vim aqui bem vestida para vocês. Mas se esse bem vestido é caro? É de marca? Não. Sabe? Não é marca. É a cor que me importou. Então, eu vou botar o vestido pela cor. Para trazer alegria, porque eu estou alegre aqui dentro. Então, financeiramente, a gente pode decidir as coisas pela relação custo-benefício. Vou comprar carro ou vou fazer? Eu posso comprar um mais em conta e me sentir empoderada e bonita com isso. Estou sendo clara no financeiro, gente? A gente não se endividar para ter para mostrar. A não ser que eu queira por mim, que eu queira esse conforto, esse carinho para mim. Aí é uma outra coisa. Se for para mim, se isso for importante para mim, pode ser que me dê de presente. Então não se endividem por filho. Importante, meninas. Não façam dívidas por causa do filho. Aquela mochila de marca. Não. Não. Podem crescer, eles puderem, eles compram aquilo que eles desejarem. Hoje eu só posso te dar isso. A mochila que você vai levar na escola, a mochila que você tiver. Fechou.
não tem que ser marca. Pilar profissional. Gente, muitas de vocês talvez não tenham se realizado profissionalmente. Eu tive que dar uma reviravolta na minha vida para me sentir realizada. Eu tive uma outra profissão, sou psicóloga, tenho formação, trabalhei com empresa de moda feminina por quase 10 anos e vim para o Espírito Santo há 27 anos e me realizo, eu falo na sala de aula, eu me realizo aqui. Mas isso eu fui descobrir depois dos 30 e muito, quase 40. Sendo claro, a gente precisa encontrar um trabalho, uma profissão, um propósito profissional que nos dê satisfação, que nos preenche, que nos dê prazer. Porque se não der, vai ser assim. Ai, que saco, lá vou eu de novo trabalho. Segunda-feira. Você acabou que bota segunda-feira? Ou que bota sextou? Eu fico muito brava, sinceramente, quem bota sextou ou domingão fala que está na segunda-feira. Porque está se esquecendo que aquele trabalho de segunda a sexta, ou segunda a sábado, é aquilo que te mantém, é aquilo que te faz, pelo menos ele te dá o ganha-pão para você viver, um pouco ou muito que você desejou. Mas se você quiser diferente, faça diferente, muda tudo. Quando eu vim para cá, para o Espírito Santo, fiz um trabalho para uma empresa, o empresário queria sucessão familiar, ele estava querendo se aposentar, ele tinha tido um infarto, e ele queria que as filhas dele assumissem o negócio. Mas eu claramente percebi que as meninas não tinham desejo de dar continuidade ao negócio do pai. E falei para ele com muito jeito, olha, ele era muito amigo de uma pessoa que me indicou, e eu falei com muito carinho, olha, eu não vejo que as suas filhas tenham um perfil para sucessão familiar. Eu posso avaliar na sua empresa se tem outra pessoa, né, que possa administrar seu negócio que não seus filhos? Claro! Então eu fui fazer uma conversa com cada uma das pessoas e identifiquei um sujeito de 40 anos. Vamos dizer que essa empresa, esse cargo era um cargo de administrador, gerente de aula. Tá? Só simulando. E aí eu chego perto desse cara, chamamos ele, eu o diretor da empresa. Chamamos ele e falamos assim, fulano, a gente queria conversar com você, porque nós achamos que você tem perfil. Aí ele, não falei perfil, ele falou, antes que vocês falem qualquer coisa, eu quero aproveitar esse momento, essa oportunidade, para dizer que eu quero me desligar da empresa. Hã? Aí, hã? Por quê? É porque eu tenho um sonho. E eu quero ser enfermeiro. Manja, administrador de empresas para enfermeiro. E o curso de enfermagem é aquele que te faz ficar o dia inteiro, né? Você não tem possibilidade de trabalhar e estudar. O dono da empresa ficou assim, meio, ah, eu também. E eu falei assim, mas o que você vai dizer? Não tem problema. Fulana, minha mulher agora, está trabalhando, ela vai dar conta financeiramente da gente, os filhos estão crescidos e eu preciso realizar esse meu sonho. O trabalho que a Ana fez, eu tinha feito, estava fazendo trabalho na empresa, né, há algum tempo de reflexão sobre projeto de vida. O trabalho que a Ana fez me alertou que eu não sigo o que eu desejo na minha vida desde sempre. Eu quero ser enfermeiro. Beleza? Graças a Deus eu pude encontrar com esse homem depois. Numa farmácia, a gente se encontrou no cruzamento de rua, assim. Ele fez a enfermagem, ele estava fazendo enfermagem. Anos depois, eu encontrei ele na porta da casa dele, não sabia, no prédio, andando pela rua, encontrei ele de novo. Nossa, que bom! E ele formado, feliz, contente, morando num lugar muito melhor do que ele morava antes. Não estou falando de mulher, não, tio, estou falando de homem. Tá? Posso contar ele casos de mulher. Só que me veio à mente um caso de uma pessoa que domina a renda familiar e abre mão de tudo. Para quê? Para realizar seu propósito de vida. Então, o nosso lado profissional tem que ser aquilo que a gente ama fazer. E tenho N mulheres para contar. Na minha vida, assim, nossa, eu conheci esses últimos anos pedagogas, pedagogas maravilhosas que trabalham naquilo que amam, professores maravilhosos que trabalham naquilo que amam, mesmo ganhando pouco.
mas é um ofício que elas vão fazer. Se não for o que você ama, fora. Ainda, pilar emocional. As nossas emoções, às vezes, a gente está aos fios, vontade de gritar, berrar. Nesses momentos, respire fundo. Se reconectem com vocês mesmos. Falem aquela frase. Como falei para vocês no início, vocês lembram? Repete para mim mais alto. Eu sou a pessoa mais importante do mundo. Nessa hora, pare. Quando você vê que você está enchendo o copo vai esquerda, vai tornar. Eu sou a pessoa mais importante do mundo. E fala, eu me amo, eu me amo, eu me amo. Segundo, eu terceiro, eu quarto, eu quinto, eu sexto, até que você se acalme e não exploda com o mundo. Sabe por quê? Porque a explosão vai vir contra você. Só por isso, por defesa. Respira, porque depois você vai falar, tá bem? Nervosa? Tá bem? Todos os dedos que se apontaram para você explodiu. Ninguém quer saber o motivo dessa explosão. Quer saber que você explodiu. Então, controle emocional. Caminhadas, contato com a natureza, respira fundo, faça coisas que você gosta. Quando você estiver com pessoas no ambiente que você não gosta, você precisa de uma frase assim, fantástica. Aos que me priorizam, tudo. Aos outros, um grande abraço, forte abraço. Ou então, adeus. Uma coisa assim, tá? Adeus, aos outros, adeus. Porque eu tenho que ter pessoas que me valorizam e me priorizam. E ainda vem o lado espiritual, finalizar. Independente de religião, é aquilo que você acredita, é a sua crença, é o seu Deus, é a sua fé, é aquilo que você fala assim, gente, Deus, me ajuda, me socorre. Aí tem um cara que faz uma piada que fala isso, o cara era ateu, mas na hora que ele cai no precipício, Deus me ajuda, né? Ou seja, na hora que o negócio está dando mal, ele pede ajuda. Então a gente tem que ter uma força interior, o lado espiritual fortalecido para as histórias que a gente estivesse sentindo lá embaixo. Para o lado que o momento que o emocional cair, o espiritual tem que estar junto. Porque se você não acreditar em nada, aí não tem muito. Independente de religião. Você tem que estar todas as religiões. Mas nessa hora, é o bem, é o amor, é a caridade que vão falar mais alto. E aí, gente, seguindo isso, a gente sabe que faz, eu faço para vocês também, várias perguntas. O que é sucesso para você? O que faz? Você faz o que faz para quê? Então, são perguntas de reflexão que a gente poderia começar a nossa palestra até com elas. Por que você está fazendo o que você está fazendo? O que te faz levantar da cama todos os dias? Por que você levanta de manhã para trabalhar? Ou para fazer nada? Por que você levanta da cama? Como por quê? Porque senão fica na cama deitado. E aí vem lá, onde você quer chegar na vida? O que é importante para você? Há muito tempo eu posso partilhar com vocês que eu descobri que meu lugar é aqui. Falei com vocês. É conversando com pessoas, é trocando ideias, eu me sinto como um agente de transformação. Por quê? Porque a gente de transformação é aquele que deixa uma sementinha que pode ser de incômodo. Tem uma sementinha que incomoda, para que você fale assim, nossa, essa professora, essa mulher falou uma coisa que eu não gostei, esse negócio está aqui na minha cabeça, eu não gostei. Ótimo, fiz meu trabalho. Por quê? O agente de transformação tem que incomodar, tem que gerar uma semente de incômodo, para que o melhor em você floresça. Esse é o meu propósito de vida. Descubram o propósito de vida de cada um de vocês. Eu demorei para descobrir. Mas desde garota eu falava, eu tenho uma missão aqui. Qual é a missão? Eu me questionava desde muito nova. E graças a Deus agora eu descobri. Agora não, né? Já tem uns 10 anos, ou 15, sei lá, eu descobri. Não é muito tempo, não, gente. A gente descobre no momento que Deus dá o sinal, né? Então eu consegui me entender que eu sou uma pessoa que ajuda as outras a se transformar.
E nisso eu me transformo todos os dias em alguém melhor, porque eu sou um tênis em evolução, então eu só posso melhorar. Senão, eu vou estagnar. Então, o que eu faço todos os dias para me melhorar? O que você faz para melhorar a vida dos outros? O que você está fazendo? Desculpe, só com o bumbum sentado? O que você faz para melhorar a vida dos outros? A sua e a dos outros. Estou sendo claro? Será que, desculpa, assim, vou perguntar, será que só a igreja rezar adianta? Não! Se não praticar, não adianta nada ter rezado e ter falado 10 vezes Maria, o Pai Nosso, Salve Rainha, ou seja, que igreja você for, que religião você tenha, porque todas pregam bem. Mas a questão é na prática. Você pratica o bem? Em que momento você faz o bem para alguém? Ou o que você deseja de bem para você? Porque às vezes nem isso dá. Beleza? Ikigai é a razão de viver, é o motivo que faz você acordar todos os dias. A palavra é Ikigai, é propósito. Qual é o seu propósito de vida? Eu adiantei, na verdade, eu adiantei esses slides, né, da minha conversa. Mas é isso. O que te faz levantar todos os dias? Qual é o seu propósito de vida? Então, Ikigai, se você encontra algo que dê sentido à sua vida, isso faz seguir em frente e manter motivado. Qualquer um pode partir do que está ao seu lado, ao seu alcance, e começar a sentir-se bem e experimentar os benefícios que isso traz, antes de gradualmente evoluir para objetivos maiores. Então, a gente precisa evoluir para objetivos maiores, mas antes a gente precisa identificar nosso propósito de vida. Ah, meu propósito de vida é criar filhos. Beleza, mas um dia vai deixar de ser. Então aí você vai ter que encontrar um objetivo maior que esse. Beleza? Eu tenho uma amiga, né, uma vez tem amiga, e ela estava me falando assim, eu falei assim, eu vejo para você um mundo de coisas. Né? Quem está me ouvindo, se ela estiver me ouvindo, ela vai saber que essa semana a gente conversou disso. Eu falei, eu vejo para você muito mais do que você está realizando hoje. Ela falou assim, mas Ana, nesse momento, esse foi o maior passo que eu pude dar. Eu falei, perfeito. Desculpe se eu estou querendo mais de você, mas está certo. Acredito que daqui a alguns anos você tenha a maturidade para enxergar que isso que você está vivendo é muito pouco. Ok? A gente está vivendo pouco. A gente pode mais e a gente não se percebe. Aí ela falou, nossa, eu sei disso, é porque eu não me valorizo. E aí eu acho que eu não posso. Bem, nesse momento você só pode isso, porque é o que você enxerga como seu poder, como seu potencial. Depois você vai enxergar que você pode mais. Isso se refere a homens e mulheres, mas principalmente a gente fala para mulheres que se dedicaram e se dedicam de forma generosa e grandiosa no fortalecimento do vínculo familiar e na formação dos seres pequenos. Eu adquiri maternidade por muitos anos, até porque eu sabia que eu não saberia ser mãe. Hoje eu falho muito em ser mãe, mas eu tento ser a melhor mãe que eu posso ser. Hoje eu tenho consciência e maturidade para corrigir e para falar para meu filho: estou brigando com você porque eu te amo. Porque é muito fácil ter filho e não dar limite. É muito fácil ter filho e deixar o filho largar. Mas educar é muito difícil. E isso é tarefa para grandes mães, para grandes pais, que se preocupam efetivamente com o bem-estar, o valor e o caráter do filho que está colocando no mundo. E nós, mulheres, fazemos isso na grande maioria. Então, esse valor nós temos, mas as pessoas podem não perceber. E isso gera uma carga muito grande emocional e um desgaste nosso imenso. Por isso, o propósito de ser mãe ou de criar filhos, ele pode ser muito bom a determinado momento. Chegou outro determinado momento da vida, a gente fala assim, agora eu quero mais. Agora eu quero voltar, quero me resgatar, quero ver o meu lado profissional. Isso é natural, porque aquele propósito que a gente tinha chegou ao fim. E aí a gente precisa de novo e que cai. Uma nova razão para viver. Beleza? Vocês concordam comigo? Eu estou com um silêncio aqui. Estou errada?
Beleza. E aí, gente, a gente só conhece o Ikigai, só consegue chegar nesse Ikigai, nesse propósito, se a gente passar por uma jornada não bonita, muito dolorosa, de autoconhecimento. Sabe aquelas pessoas que você fala assim, ainda há três características suas. Não, me vergonha. Aí eu não sei quem eu sou, como é que eu sou? Pergunta a pessoa do lado como é que ela é. É aquela pessoa que não parou para se cuidar, para se autoconhecer. Você sabe como você é. Você só não quer falar, ou tem vergonha. Porque você acha que você é menos do que aquilo que você é. Aí você não fala assim, ah, eu sou corajosa, eu sou guerreira, eu sou a mãe boa para danar, eu sou excelente cozinheira. Você não fala. Por que não fala? Porque não foi ensinado. A gente não foi ensinado a se valorizar. Nós não fomos ensinados a se valorizar. E aí a gente fica quietinha, não sei, ah, não sei. Como você sabe? Você não sabe ainda falar o que você é, mas você sabe. No seu íntimo você sabe. Então são as dores, como é que funciona o seu organismo, quais são os seus limites. Não dá, até aqui vai, passa aqui não funciona não. Quais são as suas reações diante de determinadas situações? Se conheça, para que eu vou lá? Vou me Vou. Você conhece a sua reação? Vou brigar. Eu não tenho estômago para aquilo. Eu sou uma que estou muito efusiva. Eu já tenho habilidade, tenho equilíbrio. Principalmente em uma situação profissional. Não é isso que a gente faz? Mas, dentro de casa, se der, a gente chora. Porque onde a gente tem o quê? O nosso campo, né, de proteção, a gente chora em casa, a gente chora sempre com as pessoas que a gente mais ama. Porque a gente sabe que ali a gente vai ter retaguarda, né? Então, assim, quais são as nossas emoções, nossas dores, nossos valores, daquilo que eu não abro mão? Conversando com meu filho hoje, ele falou alguma coisa, eu falei, filho, como mãe, eu tenho filho, nós temos um filho de 15 anos, como mãe, eu tenho obrigação de falar coisas que eu não imponho religião na nossa casa, tá? Porque minha religião foi muito imposta. Então, eu não quero seguir a religião que alguém quer, né? Eu estudei, pesquisei, tem uma religião minha, não posso impor a minha religião ao meu filho. Eu ensino a ele tudo que a gente acredita. Mas eu não vou falar que você vai ir na igreja a tal hora, porque eu acredito. Isso é impor. Deus você não impõe. Deus é amor, então você tem que amar. E religião é um conjunto de regras que os homens criaram. E eu falei para ele, filho, eu não te imponho religião, eu não te imponho regras, mas enquanto mãe, eu tenho a obrigação moral de te ensinar o caminho do bem e te exigir o caminho do bem até que você faça 18 anos. Quando você quiser sair dessa casa, fica à vontade. Mas até lá, é o caminho do bem que eu vou te ensinar. E você vai ter que trilhar pelo caminho do bem. Estou sendo claro? Meus limites, meus valores, minhas dores. Eu tenho que verbalizar minhas coisas. Eu tenho que partilhar. Beleza? Vamos lá? Ser capaz de lidar com as nossas emoções. Nossa, isso é uma coisa chamada, pode virar. Inteligência emocional. Inteligência emocional. E aí tem a ver com o poder da nossa liderança. No Brasil, quase metade dos negócios próprios é mantido por mulheres. Vocês sabiam disso? Metade dos negócios serem mantidos por mulheres? Porque a nossa força, a gente tem essa habilidade de ter inteligência emocional, respirar fundo e seguir adiante. Resiliência, vai no fundo do poço e volta. E a gente consegue tocar quase 50% dos negócios. Não é bom? E aí, para finalizar, a gente chegou no finalzinho do nosso encontro. Sozinhas, nós sozinhas ou sozinhas, nós brilhamos. Mas se nos unirmos, nosso brilho pode ofuscar. Esse é o recado. Seja forte com você mesma.
mas juntas, mais fortes ainda. Então, assim, a palestra da noite, esse encontro, agora eu vou para tantas perguntas, né? Mas esse nosso encontro é exatamente para falar o seguinte: nós podemos juntas muito, mas juntas podemos muito mais. Ok? Desejo força, desejo garra, mas também desejo limites, desejo amor no coração e desejo paz para cada uma de nós. Que a gente seja de paz. E encontrem o propósito de vida de cada uma de vocês. Esse é o meu desejo real. Ok? Parabéns a todos vocês que estão aqui. E os meninos também estão aqui. Meninos! Obrigada para todos os meninos que vão nos ouvir. Importante. Tratem as mulheres com respeito, amor e muito carinho. Nós fazemos tudo o que vocês quiserem, desde que sejamos respeitadas nas nossas vontades, nos nossos limites, nas nossas... Fragilidade, isso é importante, somos frágeis. Mostremos a nossa fragilidade para as pessoas da nossa volta. E fale, não dá porque eu sou frágil, não dá porque eu posso quebrar. Quando a gente fala de fragilidade, peça ajuda, é isso. Nós somos fortes, guerreiras, somos, mas somos frágeis. Meninos, tratem as mulheres da sua volta como se fossem cristais. Porque quando quebra, fica muito difícil consertar. Não fica igual. Então, recado para os meninos dados. Parabéns a essas mulheres maravilhosas que estão aqui. Tá bom? Beijo grande. Vamos abrir perguntas aí, né? Alguém tem alguma dúvida, quer fazer uma pergunta, aproveitar tudo aqui, né? Maricela. Obrigada. Ah, Maricela está vindo aqui, que bom. Vem aqui, Maricela. Não? Ai, bom ouvir você falar tudo isso. Quando eu estive numa palestra do Adetança, CEO e fundador da Pecal Show, e ontem falou uma coisa lindíssima. Faça do ordinário algo extraordinário. Fantástico. Para mim, isso marcou a palestra dele, assim, um ponto fantástico. Obrigada pela partilha. Então, eu falo assim, vocês mulheres, a nós mulheres, né, não é vocês, ele falou, a gente tem que fazer a nossa parte, mas a gente tem que fazer muito bem feito, entendeu? A gente tem que saber até onde a gente pode ir, e tem que ir com garra. Não é deixar com que as pessoas façam isso por nós. Cada um de nós tem dentro da gente aquilo que a gente quer ser. Entendeu? Então, você que é empreendedora, você que gosta de fazer algo, faça. E faça perfeito. Torne o ordinário um extraordinário. Parabéns pela sua palestra. Apaixonei, tá bom? Obrigada, Marcelo. Obrigada. Eu ouvi essa semana, Marcelo, eu ouvi essa semana uma frase de uma amiga, só completando. Ela falou uma coisa assim: não é coincidência, é providência. Então, obrigada pelas suas palavras que eu acabei de aprender, ou reforçar que a gente tem mesmo que fazer do simples alguma coisa extraordinária. E que tudo que está acontecendo aqui não é coincidência, é providência. Então, que a providência nos ilumine sempre, cada vez mais, os nossos caminhos, para que a gente possa ter essa fortaleza de extraordinário, mas saiba recolher e ser simples e humilde na hora que precisamos. Eu tenho uma pequena pousada na cidade, junto com a Cachoeira, que é a Cachoeira do Mochafon. Cada dia que chega algum hóspede, eu faço algo extraordinário, que eu acho. Todos eles que chegam na minha pousada, na suíte deles, tem um vaso de planta com flores colhidas lá na minha cachoeira. Entendeu? Então, isso é o mínimo que eu posso fazer e que, vai, que está lá por eles. Entendeu? Parabéns. Então, eu acho que seria uma coisa assim... Era essa gentileza, que é um mimo, como você falou. É um mimo. É um mimo. Toda a diferença. Faz toda a diferença. Tá bom? Mais alguém, gente? Dúvidas, perguntas, questionamentos? Luzinete. Luzinete. Boa noite a todos, né?
Quero aqui te parabenizar pela palestra, muito importante, né? E parabenizar também a Gleice, PBL, Sebrae, por trazer essa mensagem, né? Essa palestra, muito importante. E aquilo que você falou, parabéns pelas palavras, e lugar de mulher onde ela quiser. Hoje, feliz, fazendo aula. Eu fui botequeira, trabalhei muito boteco, no bar, quer dizer, sou salgadeira, gosto, e tenho 36 anos na prefeitura, tenho uns 4 meses que me aposentei em Minas Gerais, estou no mandato vereador. É fácil? Não é. Eu acho que cada dia, igual você falou, a gente se perder a cabeça, a pedir a Deus, e sempre estar junto com o parceiro, com as demandas. E quero aqui deixar hoje um grande abraço para todas as mulheres de Santa Leopoldina, do nosso estado, e dizer, lugar de mulher onde ela quiser. Parabéns para todas as mulheres. Que Deus abençoe a saúde. Vamos que vamos. Um abraço. Obrigado pela palestra. Lugar de mulher é onde ela quiser. E ela pode falar não. Ah, legal, gente, sobre isso. Eu vi um post, né, no carnaval. Não é não. Talvez é não. Não quero, é não. Não tô afim, é não. Palavrinhas que a gente às vezes usa nos nossos relacionamentos pessoais e profissionais, que a gente tem que entender, não. Estava ligada ao carnaval e aos abusos que podem acontecer. Não é não. Vamos usar o não quando a gente quiser, porque no lugar de mulher é onde ela quiser. Sim para nós e não para algumas coisas que a gente não gosta. Top, presidente. Mais alguém tinha de pergunta? Alguma pergunta? Ah, já tá alguma coisa. Pelo menos parabenizo. Então você é muito rápido. Boa noite a todos, né? A todos aqui presentes. Fazer falar que estão de lado de todas, né? Presente, aposentados, protetores, empresários, né, que estão aqui. Quem já é aposentado um dia já empreendeu, né, de alguma forma, no mundo alguma vez a gente já empreendeu. Parabenizar a CDL, o Sebrae e parabenizar as mulheres. Né? Hoje é um dia para comemorar, mas tem que comemorar todos os dias. Né? As mulheres que tocam esse país. Estão atrás dos bastidores muitas vezes, não aparece. A mulher, às vezes, com medo também de aparecer, né? Lá na farmácia do Marcelo. Marcelo é que não com medo, ele desaparece, né? Mas parabenizar mesmo, dizer que estou muito feliz de estar aqui com vocês. Parabéns a todos. Obrigada. Gente, ótimo estar com vocês. Muito, muito obrigada. Já vem também a vereadora do município. Sim. Mais alguém? Minha xará. Gente, boa noite a todos e todas, a maioria é mulher, né? É, a fala de mim me olhando, assim, eu estava virada para cá, mas agora olhando melhor, né? É, falando das pessoas que já se aposentaram, que já empreenderam algum dia, né? É, a gente poder fazer essa troca, os jovens, com as pessoas que já empreenderam. Eu acho que o ensinamento da prática pode nos trazer muita coisa. Então, quando a gente fala ali todos juntos, independente de idade, né? Eu escuto, às vezes, muitas coisas assim, aposentada, velha, não sabe o que está falando. Não, o passado tem muito a nos ensinar, né? Então, uma carga muito grande. É, então, ouvir a outra colega, às vezes ela passou por uma dificuldade, eu posso ajudá-la, posso aprender com ela, então, esse trabalhar junto, independente de idade, você não é minha concorrente, você é minha parceira. A gente está aqui para construir uma Santa Leopoldina melhor, a gente está aqui para construir um mercado melhor, por aí vai. Então, gente, acho que nesse dia da mulher é bom a gente pensar também nisso, né, e depois de tudo que você falou, assim, parabéns pela palestra, e é isso. Obrigada, Ana. Isso mesmo, toque. Convido mais pessoas para começar a experiência mais velhos. Só para complementar o que você está falando, claro que a gente está falando aqui de mercado de trabalho ou de mercado como um todo da sociedade. Mas fica a dica para quem tem filhos pequenos, tem um filme chamado Os Dinossauros,
Vou depois passar para vocês, para escutar sobre vocês, o filme do dinossauro, que é o Little Foot. É, e ele fala, no primeiro episódio dele, ele fala com outro bichinho que não é dinossauro, que ele foi criado pelos avós. Então ele fala assim, a gente tem que ouvir as experiências dos mais velhos, porque os mais velhos, eles são muito sábios. Então, assim, uma mensagem muito que ficou, eu via muito esse filme com meu filho, então eu ensinei muito a ele, através do desenho animado, da experiência, a importância da experiência dos mais velhos. E assim, que carga de experiência, seja emocional, seja familiar, seja profissional, quanta coisa os mais velhos, por sabedoria, têm para nos passar. Então, fantástica essa observação numa comunidade em que vocês têm pessoas aqui ativas, porque nós nos aposentamos, né, gente? Mas a gente fica ativo. Então, que essas pessoas, que esse conhecimento possa ser absorvido, melhor absorvido pela comunidade. Acho ótimo, pelo município de vocês. Acho legal um movimento nesse sentido, num fórum de troca de ideias. Legal, parabéns. Oi. Agora, aí eu estava observando. Cara, né? Tipo assim, vai já lá, tá bom, você vai na comunidade. E ela é cuidadora, os idosos, tem mais de 20 anos. E aí, tipo assim, minha mãe participa, né? E Deus teve um filho do pai, e essa cara ontem falando na tribuna, que quantas vezes, hoje, que ela aprende muito com os idosos, a mãe dela estava na sessão, e ela dizendo assim, quantas vezes que a mãe, a avó dela foi, às vezes, aparecida, e não levava ela, que só tinha um dinheirinho para passagem. Ela tinha 9 anos. Ela falava, avó, me leva, mas eu só tenho dinheiro para mim, para aparecida. Hoje ela está falando, assim, na tribuna, que hoje ela é cuidadora dos idosos, faz Alex, Santa Tereza, faz a comunidade, e qual ela leva para conhecer a aparecida. Então, tipo assim, ela fala, cada dia ela está aprendendo mais com os idosos. Então, foi o que ela falou. Nunca abandone, sempre dê carinho, conversa com os idosos. Eu gostei da... Pela troca de experiência riquíssima. Hoje ela faz isso. Legal. Obrigada, Lizinete. Meu marido estava contando, posso contar esse episódio? Ele contou dessa semana. Quer contar? Eu posso, tá. Ele estava contando que ele estava... O pai dele está internado há 3 meses lá no hospital, com os problemas de saúde sérios, enfim. E ontem, uma enfermeira, na semana passada, uma enfermeira, trocando turno, tirou o uniforme dela e foi lá falar com o meu sogro e pedir a bênção dele. Eu vim pedir sua bênção. Aí, meu marido ficou quieto, assim, tipo, né? Aí, ele falou assim, Deus te abençoe, minha filha, vai com Deus. E aí, ela foi embora. E aí, meu marido perguntou ao cuidador, por que essa moça fez isso, né? Você não... Aí ele falou, você não tem noção de quanta coisa boa seu pai passa pra gente enquanto ele tá aqui. Quantas mensagens positivas, às vezes dá uns ataques assim, de grosseria, porque né, ele tá irritado, tá no hospital natural, mas a maioria das vezes ele dá sempre uma mensagem positiva, um ensinamento para nós enfermeiros que estamos aqui. Gente, isso é aquela pessoa que ela, a competência dela é cuidar, né? Mas ela se sentiu cuidada. Olha só, na inversão de papéis, ela estava sendo cuidada por aquele idoso. Então a gente tem que ter essa humildade, sabe, de entender que vocês mais velhos têm muito a nos ensinar. E às vezes a gente não faz isso. Então que esse encontro nosso, né, que não tem esse objetivo, mas que acaba tendo, gente. Vamos ouvir as mulheres mais velhas, vamos ouvir os homens mais velhos, as histórias dos mais velhos, para valorizar isso, porque faz parte da comunidade. Não tem como falar assim, ó, mais velho vai para lá. Não faz isso. Mulher para aquele canto, a gente não pode segregar ninguém. Ao contrário, a gente tem que se unir para ficar mais forte. Né? E aqui é o Dia da Mulher, mas, na verdade, é o Dia da Mulher todo dia, como você falou. Né? Então, nós todos temos que nos unir para que a gente possa crescer. Eu espero que com essa ação, com esse nosso encontro aqui, a ação da CDL, da Prefeitura, enfim, todos os envolvidos, que Santa Leopoldina possa crescer com ação conjunta. Porque nós podemos brilhar sozinhas. Mas se a gente brigar, se a gente se unir, o brilho vai ser muito maior. Ok? Obrigado. Vou tentar um pouquinho.
as palavras de todos aí. A Ana faz um trabalho belíssimo no museu, está aproximando as pessoas do museu, vem fazendo um trabalho, o Zinete fazendo um trabalho com o vereador, o Jefinho, todos aqui fazendo um trabalho, a gente comenta muito. Acaba pecando, porque se você aposenta, você tira quase que domina, né? E às vezes o jovem, já passei na casa. O jovem às vezes vai errar, vai dar uma retada durante 20 vezes, se ele sentar mais experiente, ele consegue absorver muito mais. Eu falo isso porque eu tenho muita experiência, eu trabalhei 20 anos no internacional, e eu vi como é que a cultura lá fora, os japoneses, as pessoas mais antigas, elas não se jogam para as fronteiras, elas ficam ali acompanhando e passando para esse tempo. Às vezes a gente tem setores que perde muito. Por quê? Uma pessoa aposenta, todo o processo para. Às vezes, em vez de colocar uma pessoa para absorver, para aprender, ou aquela pessoa que aposentou, olha, eu quero um contrato de 2 anos com você, para você passar todo o conhecimento. Isso a gente consegue continuar no desenvolvimento. A gente chama isso de gestão do conhecimento. Né? Empresarialmente, a gente fala isso, gestão do conhecimento. E às vezes não, a maioria das empresas não faz, não tem esse cuidado, e com certeza os grupos familiares em geral não tem também, né? Mas enfim, esse é o caso, mais um ponto a ser tratado aqui no município, certo? Mais alguma pergunta, gente? Dúvidas? Estou aqui à disposição. Então eu trouxe uma coisa para vocês, para finalizar. Você já viu aqui? Já cutucou aqui a minha sacola. Gente, eu trouxe um carinho, que é um bis. É um chocolatezinho, sabe para quê? Para falar o seguinte, bis, sabe o que é bis? O que é bis? É um chocolate, mas sem ser chocolate, o que bis é? A palavra bis é o quê? De novo! De novo, então que sejamos maravilhosas, poderosas, felizes de novo. Então, eu estou dando um bisco, gente, para vocês continuarem lindas e maravilhosas como estão, ok? Esse é para as meninas só, para meninos não ganham, beleza? É só hoje é o dia delas, tá bom? Agradecendo a presença de todos aí. Obrigada. Prestigiar a Ana, então, quem quiser falar mais alguma coisa, não tem mais um tempinho. Um bisco. Entendeu? Tem mais, Mano, muito obrigado.